O Sistema Único de Saúde vai passar a oferecer de graça o primeiro medicamento para tratar os sintomas do autismo. Esse transtorno atinge 2 milhões de pessoas no Brasil. O medicamento, conhecido como risperidona, vai ser incorporado na rede pública para diminuir crises de irritação, agressividade e agitação, que são sintomas comuns em pacientes com autismo, que em geral também têm dificuldades de socialização e comunicação. Para o Ministério da Saúde, a medicação traz um impacto positivo na qualidade de vida da maioria dos pacientes. Isso traz um benefício social enorme tanto da relação social, com a família, das atividades de vida cotidiana, do aprendizado na escola. Nas inserções, nas próprias terapêuticas que esse paciente exerce. A expectativa é que o remédio que deve beneficiar quase 20 mil pessoas por ano no Brasil esteja disponível para a população a partir do começo de 2015. É muito importante não só disponibilizar a tecnologia, como a gente também orientar todos os profissionais da Rede SUS a como. Do melhor modo possível, dar acesso, mas um acesso para aqueles que precisam com toda a segurança clínica. Além do medicamento que o SUS vai passar a oferecer, já há terapias e ações de reabilitação para os pacientes disponíveis na rede pública de saúde. Pai de Mário Alberto, de 28 anos, que é autista, o seu Jeremias Cardoso diz que as crises de irritação começaram a partir dos 13 anos de idade. Ele acha que a incorporação do medicamento é importante para as famílias. Todo pai que queria alguma coisa tinha que comprar, ele tinha que gastar, meter a mão no bolso para fazer. Eu acho que abre o campo para os pais que têm dificuldade.